Psicomedian é o episódio de número 5 dessa quarta temporada e aos poucos novos spoilers desse episódio estão sendo revelados. Acabamos de receber uma pequena cena desse episódio, também sua sinopse, data de estreia. Então, no vídeo de hoje eu vim trazer todas essas informações aqui pra vocês juntamente com algumas teorias. E aí, ficou curioso? Então continue assistindo a esse vídeo para descobrir. Mas, antes de tudo, não esqueça de deixar aquele like bem legal para ajudar o canal. E se você é novo ou nova por aqui, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade. Então, sem mais enrolação, eu sou o Flávio, sejam bem-vindos ao canal Desenhos Star. Já faz um tempo que esperávamos pelo episódio Psicomedian, que vem logo após o episódio Senhor Pombo 72 e antes do episódio Furioso Fu. Mas o estúdio indiano DK Entretenimento, que deveria lidar com a animação deste episódio, infelizmente faliu, levando ao atraso deste episódio até agora. Depois de uma longa espera, finalmente veremos esse episódio. Ontem mesmo, uma dubladora ucraniana de Miraculous compartilhou uma cena que se parece ser um flashback do episódio Gigante Tan, que foi revelado como sendo do episódio Psicomedian. No começo, isso me fez pensar, será que esse é um episódio de flashbacks, como vimos lá em Storm Waiter 2 ou Tormenta 2? Então eu pensei, por que eles fariam mais um episódio incluindo flashbacks, como fizeram lá em Tormenta 2? O que definitivamente não faz nenhum sentido. Agora, no episódio Gigante Tan, vimos como a Alia decidiu ajudar suas amigas a arrumar um encontro entre Marinette e Adrian. E se mais uma vez, nesse episódio, vermos algo relacionado a marcar um encontro? Bom, a sinopse desse episódio basicamente está assim. Um comediante famoso é acumatizado em Psicomedian, capaz de impor qualquer emoção a qualquer um. Ele quer tirar o sorriso do rosto de todos, começando com Ladybug e Cat Noir. De acordo com a sinopse, o poder desse vilão estará relacionado a emoções. Provavelmente alguém fará esse personagem ficar muito triste. Talvez durante um show, ele acabe não recebendo muito aplauso e sim algumas vaias, tirando assim o sorriso de seu rosto. E como vingança, ele vai querer tirar o sorriso do rosto de todos. Esse episódio tem sua data de estreia prevista para o dia 29 de janeiro na França. Já recebemos até algumas artes conceituais do Psicomedian e eu gostei bastante de sua versão acumatizada, me parece ser bem interessante. Existe uma coisa que não podemos esquecer de jeito nenhum que pode acontecer. O episódio Furioso Fu vem depois desse episódio e lá em Furioso Fu vimos o Suhan pela primeira vez. Então seria possível descobrirmos como o Suhan acabou descobrindo sobre a Marinette ou também como ele veio para Paris. Eu espero muito que o episódio Psicomedian não seja somente um episódio de flashbacks, porque já tivemos o prazer de presenciar um episódio de flashbacks, não foi nada agradável. Na minha opinião, Tormenta 2 foi um dos piores episódios que já tivemos. Esse episódio em si não teve muita coisa relevante. Eu espero que isso não aconteça novamente. Mas, e aí, quais são as suas teorias sobre esse episódio? Deixem aqui nos comentários. Então, esse foi o vídeo de hoje, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de deixar aquele like bem legal para ajudar o canal. E se você é novo ou nova por aqui, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade. Obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Um super beijo e até o próximo vídeo. Valeu e fui. Tchau, Miraculous.